Olá, bem-vindo ao primeiro episódio da terceira temporada de Sinais de Fumaça. 3 anos já. É um prazer estar aqui e compartilhar perfumaria com vocês. Eu escolhi esse quadro, é o pedaço de um quadro chamado O Sonho, que foi pintado em 1910 pelo francês Henri Rousseau. Quem gostava muito desse quadro é o estilista Kenzo Takada. Kenzo se inspirou nessa obra para fazer parte de sua coleção quando ele descobriu seu estilo e também para decorar suas primeiras lojas. Eu escolhi porque eu também gosto muito do quadro e porque tem dois tigres. 2020 é o ano do tigre, segundo o horóscopo chinês. E eu vou falar de uma fragrância que eu gosto demais, de Kenzo, o Kenzo Tiger. Mas agora, a vinheta. Um tigre. Senhoras e senhores, Henri Julien Félix Rousseau. Henri Rousseau era um oficial da alfândega e começa a se dedicar à pintura já na meia-idade. Henri Rousseau é considerado um dos primeiros pintores de arte naïve, ou arte ingênua em francês. Rousseau nunca viajou para os trópicos, ele se inspirava visitando o Jardim Botânico e o Zoológico da cidade. Ele aprendeu a pintar de uma forma mais amadora. Ele não teve uma formação, digamos, formal de pintura. Não frequentou a escola de pintores, mas ele foi descoberto nos anos 20 pelos pintores dadaístas, cubistas. Picasso era um fã de Henri Rousseau. Pintado em 1910, O Sonho nos mostra uma floresta exuberante onde dois tigres, com um olhar atento, escutam uma mulher que toca flauta. À esquerda, uma outra mulher nua, deitada sobre um divã, assiste o concerto. Esse quadro lindo, ele está no MoMA, em Nova York. Se por acaso passar por lá, não deixa de visitar o sonho de Henri Rousseau. Dois tigres. O horóscopo chinês é baseado na astrologia da China. Ele é dividido em 12 signos, que são representados por animais. Mas lá, os signos não se dividem pelos meses ao longo do ano, mas sim a cada ano inteiro, e é regido por um animal. E o animal de 2022 é o tigre. Confira em que ano você nasceu e veja se você é tigre ou não. Mas segundo o horóscopo chinês, o seu ano, se você for tigre, não é um bom ano para você. Portanto, cuide-se. Três tigres. O estilista Kenzo Takada, ou Kinzo, nasceu em 1939 no Japão. Ele tinha duas irmãs mais novas que começaram a estudar corte e costura. As moças na época deveriam saber as prendas domésticas. Então, ele cresceu vendo as irmãs cortando, picotando e cercado de revistas de moda. E ele ficou encantado com isso. E ele queria ser estilista, ele queria fazer moda, mas a família era contra. Ser criativo não era aceito na sociedade japonesa na década de 50. E mais do que tudo, meus pais se opuseram à ideia de eu trabalhar com moda. Ele entrou numa faculdade qualquer para depois finalmente conseguir entrar na primeira escola de moda do Japão. Bunka Gakuen, a escola de moda do Japão, fundada em 1923, foi a primeira escola de alfaiataria do Japão, numa época que a maioria dos japoneses usava kimono. Bunka Fashion College é uma das mais prestigiadas escolas de moda do mundo. Em 1960, na escola de moda, ele cria um croquis que depois ele admite que foi inspirado no estilista Pierre Cardin e ganha um prêmio. Com esse prêmio, ele ganha dinheiro e ganha notoriedade. E ganha um bom emprego também. Ele comprou um apartamento em Tóquio. Alguns anos depois, vai ter a Olimpíadas na cidade de Tóquio. O prédio que ele mora é desapropriado. Ele vende o apartamento, ganha uma boa grana e resolve dar o pé na estrada. Aliás, ele não pega a estrada, ele embarca num navio e vai visitar algumas cidades, como Mumbai, na Índia, Saigon, Barcelona e outros lugares. E essa viagem vai ser muito importante para o jovem Kenzo, porque ele vai ver coisas que vão influenciar a sua moda e o seu olhar sobre o mundo. Sua viagem termina em Paris, 6 semanas depois, e lá ele decide ficar.
sem um tostão, sem falar uma palavra de francês. Ele vai estudar na Alliance Française e começa a levantar algum dinheiro vendendo alguns croquis para estilistas locais. Com o pouco dinheiro que ele consegue levantar, ele vai até o mercado de pulgas e compra tecidos variados, de estampas variadas. Ele vai encontrar muito algodão, ele vai trabalhar bastante com algodão. E ele começa então a desenvolver o seu estilo. 5 anos depois de desembarcar em Paris, Kenzo, com a ajuda de amigos, vai montar a sua primeira boutique. Ele vai decorar as paredes com o tema de florestas, inspirado no artista Henri Rousseau. E vai chamar a loja de Jungle Jap. Ele usa Jap porque a como ele é conhecido de uma maneira primeiramente pejorativa pelos franceses. Ele tem um bocado de dificuldade no começo por causa de uma coisa chamada xenofobia. Xenofobia. Fobia a estrangeiros. Infelizmente, é uma palavra que ainda continua em moda. Kenzo vai lutar contra a xenofobia e vai vencer com seu talento e sua criatividade. Depois ele vai ser conhecido não como designer japonês, mas sim como um criador parisiense de moda. E ele abre caminho para outros estilistas japoneses que vão vir na sequência, como Yamamoto e Issey Miyake, por exemplo. E ele não contrata manequins, ele contrata modelos fotográficos. Seus modelos dançam, cantam, sorriem na passarela. E os seus desfiles têm música, tudo combinando com a moda étnica, alegre e jovial. Ele envia 700 convites para o seu Jatin Fashion Show. Aparecem 2.000 pessoas. Em junho de 1970, Kenzo sai na capa da Elle francesa. Aí todo mundo fica conhecendo o trabalho de Kenzo. Porque até então ele era conhecido por poucos, algumas pessoas da moda, algumas pessoas descoladas da cidade. Nesse mesmo ano, ele monta a sua boutique chamada Kenzo. Lembrando que os anos 70 se caracteriza por uma época de contracultura, de experiências sensoriais, de uma juventude que contesta o sistema. São os hippies. E a moda hippie de Kenzo, multiétnica, colorida, é uma moda alegre, elegante. O tal do hippie chique, que é tendência até hoje. Em junho de 1994, Kenzo vai fazer um desfile surpresa na Ponte Neuve, ou Ponte Nova, em Paris. A cidade amanhece com a ponte cheia de flores. Apesar do nome, Pont Neuf é uma das mais antigas pontes que cruzam o Sena em Paris. Olha ela aqui coberta de begônias coloridas. Em outubro de 2020, perdemos Kenzo Takada. Ele morreu de Covid-19. Naquela época, a gente não tinha as vacinas que a gente tem hoje, mas a gente tem a moda de Kenzo e os perfumes que ele ajudou a criar. Vamos cheirar Kenzo?